Calling and calling, nobody home. It feels like I'm falling alone. Out on an island, SOS on the beach, watching your plane pass over me. How could you miss me with my hands in the air? I thought you were listening. I thought you'd be there. Vou fazer de tudo possível para você ter o melhor homem, um marido dedicado, um marido pronto para o lar. E assim a gente constitui nossa família. Então, te amo muito. Vou te esperar na igreja, lá no altar. E quero que você entre bem feliz, sorridente, como é no seu dia a dia. Um beijo, te amo. Foi a primeira vez que eu escutei a voz dele. Uma voz firme e determinada. Desde então, não nos separamos mais. Valdir é meu porto seguro, meu melhor amigo, meu astral. Que Deus me deu de presente em resposta às minhas orações. Eu desejo que Deus abençoe a nossa intenção, o matrimônio sagrado. Obrigada, meu amor, por ser esse amigo e companheiro de todas as horas. Eu amo você. Você conheceu Valdirzinho, a Tayane, não foi por coincidência, mas foi por providência divina. Deus te deu de presente esta pessoa, porque te quer bem, porque te ama, para que você seja feliz. Tayane, você não conheceu Valdirzinho por coincidência, mas por providência divina. Foi um presente de Deus. Foi para a felicidade. Foi para o bem dos cônjuges. Foi para o bem dos noivos. Foi para a felicidade que Deus une as pessoas. Que Deus uniu vocês dois.